Obrigado, obrigado. Fábio Maite, sua chance é vermelha. Lá no céu. E o Supremo Deus o abençoe eternamente. Por ter desempenhado o papel. E assim abriu a porta da esperança. Pelo dono das crianças. Logo se tornou realidade. Antes era Deus em todo grau. O Conselho Federal tanto amor pra faculdade. Ah, o NIG botou a semente germinada nesse chão. Foi um intercâmbio para a outra nação. Abrindo novos horizontes. O Fórum Mundial da Educação chegou para nossa cidade. Chegou para nossa cidade.